Oi, pessoal. Hoje nós vamos votar aqui na Câmara os destaques da reforma da Previdência. São 9 destaques da oposição e mais uns 9 da própria base do governo. Nós vamos tentar tirar do texto os piores artigos, tentar reduzir o prejuízo. Por isso é importante que você fique em cima do seu deputado, o deputado da sua cidade, da sua região, do seu estado. Pressione através da internet. Vamos tentar obter os votos para impedir que essa reforma acabe com o direito do trabalhador brasileiro se aposentar, que é isso que eles querem: excluir milhões de brasileiros da aposentadoria, diminuir o pagamento, o valor da aposentadoria, e empurrar para frente, fazer com que milhões e milhões demorem mais tempo para se aposentar, ou seja, tenham que trabalhar mais. Vamos continuar na luta, a luta não acabou.